Pai do Senhor Jesus, amém? O Senhor Jesus colocou a palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações, que se encontra no livro de Atos, capítulo de número 5 e versículo de número 15, que diz assim: a ponto de levarem os enfermos até pelas ruas e os colocarem sobre os leitos e macas, para que, ao passar Pedro, ao menos a sua sombra se projetasse nalgum deles. Afluía também muita gente das cidades vizinhas a Jerusalém, levando doentes e atormentados de espíritos imundos, e todos eram curados. Amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus por esta palavra. A palavra do Senhor vai nos dizer aqui que grande era a fé que as pessoas tinham, a credibilidade que Pedro tinha diante das pessoas. Você vai observar que não era Pedro que dizia que a sua sombra curava, mas as pessoas tinham tanta fé que Deus estava na vida dele, que elas faziam isso pela fé, e a sombra dele era projetada nelas e o milagre acontecia. Eu quero te dizer uma coisa da parte de Deus: Deus tem coisas grandes e firmes para fazer através da tua vida. Talvez você está passando por alguns momentos de dificuldades, de aflições, de dores, de sofrimentos que você não está entendendo, mas o Senhor está dizendo para você: eu estou preparando você, porque o que eu tenho para fazer é tão grande, mas tão grande, mas tão grande, que você precisa entender o teu lugar, que você precisa entender que é tudo graça, que é para que você não se ensoberbeça, que é para que não suba para tua cabeça, para que você não fique uma pessoa arrogante, soberba, para que você entenda que tudo é graça. Você vai observar que grandemente e fortemente Deus estava mostrando que estava com Pedro. Pois é, o Pedro que havia negado Jesus, o Pedro que havia passado por aquela dor, naquele momento de negar o mestre, o Pedro que estava ali pensando que tudo estava perdido, aleluia, que o mestre nem contava mais com ele para ser discípulo, é o mesmo Pedro que foi restaurado, é o mesmo Pedro que o Senhor contava com ele para uma grande obra. Mas primeiramente Pedro precisou passar por algumas fases para Pedro compreender que ele não era perfeito. Jesus queria deixar bem claro que não era a perfeição de Pedro que o fazia, aleluia, ser escolhido. Não era a perfeição de Pedro que o faria ser um grande homem, um homem de Deus, um homem que faria muitos sinais na terra através do Espírito Santo na vida dele. Não era por Pedro, era pela graça de Jesus. Não era pela perfeição, mas era pela misericórdia, porque Jesus havia escolhido a Pedro. E assim como Jesus escolheu a Pedro, Jesus escolheu pessoas aqui também para coisas grandes, para coisas firmes, mas primeiramente Ele está preparando você. Declare comigo: Deus está me preparando para aquilo que Ele tem para a minha vida. Deus está me preparando para aquilo que Ele tem para a minha vida, porque Deus enriquece, irmãos. Quando eu falo de riqueza, é uma riqueza que abrange todas as áreas. Ele enriquece e não acrescenta dores. Ele não leva consigo o acréscimo de dores, aleluia, junto com as bênçãos que Ele te entrega. Mas primeiramente Ele te prepara para que você não se ensoberbeça. Lembra que Pedro era um tipo de pessoa, antes de Jesus permitir com que ele passasse por aquele processo de negar Jesus, ele era do tipo que todo mundo pecava, só ele que não. Ele era o melhor, ele era o mais destacado entre os discípulos, ele era o que falava mais. Ele disse para Jesus, quando Jesus disse para ele que ele o negaria, ele disse: não, se preciso for, eu morrerei contigo. Ou seja, eles podem até também fazer, mas eu não faço. Foi isso que Pedro disse. Pedro se achava o santo. Pedro achava que ele era o melhor, e Deus permitiu as falhas. Jesus permitiu as falhas serem expostas para Pedro entender que era tudo graça. E às vezes Deus nos leva aos níveis aí de humilhações, pra gente compreender que não é pela gente. Aí tem gente que fala assim: meu Deus, eu queria tanto ser... Aí Deus está dizendo: você não é perfeita. Você não é perfeito, eu não te uso porque você é perfeito ou perfeita, eu te uso pela graça. Eu te uso porque eu te escolhi para uma grande obra, aleluia. Deus havia escolhido Pedro para a salvação, mas Jesus havia escolhido ele também para apacentar as ovelhas, para cuidar de um grande rebanho. Ele seria pescador de muitas almas, como Jesus havia dito no início do ministério dele: doravante serás pescador de almas, de homens. Então Jesus contava com Pedro para uma grande missão, mas antes de uma grande missão, Jesus preparava Pedro. Tá entendendo? Ele estava preparando Pedro, porque senão Pedro ia se ensoberbecer e achar que era por causa da força do braço dele, porque ele era o melhor discípulo, porque ele era o mais destacado. Aí quando Pedro nega Jesus, que Jesus se apresenta para ele e diz que contava com ele para que ele fosse o pastor, para ele cuidar das ovelhas de Jesus, era Jesus dizendo: você errou feio, mas é graça, viu, Pedro? É pela graça que eu te escolhi, viu?
Não é porque você é santa, não, Pedro. Não é porque você é santo, não, Pedro. Deus está falando com Pedros aqui, com homens e mulheres de Deus, que não é porque você é santa. Não é porque você é santo. Não é porque você é melhor do que os teus irmãos. Não é porque você é mais bonito. Não é porque você é mais eloquente. Mas é porque Deus resolveu te escolher. E quando Deus nos escolhe para algo grande, primeiramente, ele nos leva ao nível de humilhação, para a gente entender que é porque ele quis. Não é porque a gente é melhor. Não é porque a gente é perfeito. Aleluia. Pedro era um homem de Deus, mas o Senhor queria fazer com que Pedro entendesse que era graça, Arabai, decanta, lastui, que era favor imerecido, e Deus está levando pessoas aqui a entender que é graça o que ele está fazendo na tua vida. A Bíblia diz que era tão grande a fé das pessoas. As pessoas tinham tanta credibilidade no ministério de Pedro, no chamado de Pedro, que elas colocavam os enfermos no chão, irmãos, para quando Pedro passasse, a sombra dele fosse projetada. Isso não era Pedro que dizia, eram as pessoas que criam que Deus era na vida dele tão grandemente e tão fortemente que elas criam que até a sombra dele curava. Aí já pensou se o velho Pedro, porque Jesus diz: quando te converteres, Pedro, ou seja, Pedro ainda caminhava com Jesus, mas não estava convertido. Já pensou se o velho Pedro, que tivesse todos esses dons, que fosse um homem usado fortemente, grandemente, ele ia se ensoberbecer rápido? Aí o Senhor diz: não, primeiro eu tenho que matar o velho homem e trazer o novo Pedro. Como foi que Jesus fez isso? Foi permitindo com que Pedro negasse. Foi mostrando para Pedro, aleluia, que ele não era melhor que ninguém. E muitas vezes o Senhor leva um nível desse à nossa vida, para a gente entender que é tudo graça. Que não é porque a gente é melhor, é mais bonito ou mais eloquente, não, é porque é graça. Quando te converteres, imagina aí, andava com Jesus, caminhava com Jesus, mas não estava convertido. E tem pessoas aqui que estão tendo encontro com Jesus. Ele está permitindo algumas coisas acontecerem na tua vida, mas é para você entender que é tudo graça. É para você não se soberbecer, porque Deus, ele enriquece e não traz acréscimo de dores. Ele não acrescenta dores. Então jamais Deus vai te entregar uma bênção, Deus vai te entregar uma vitória. Jamais Deus vai te entregar algo extraordinário para que depois você venha a se soberbecer e a perder. Ele está dizendo: eu conto com você para ganhar almas na terra, mas também conto com você para morar no céu. Eu conto com você para que algo grande seja feito na terra, mas também conto com você para morar no céu. Porque Deus jamais vai te dar algo que vai te fazer perder a salvação. Tá entendendo? Porque Deus, ele realmente está preocupado com a nossa salvação. Aqui na terra é acréscimo. Então Pedro teria um ministério sólido, abençoado. Era um acréscimo de Deus na vida dele. Mas a salvação da alma de Pedro era mais importante. Então o Senhor preparou Pedro, amadureceu Pedro. E o Senhor está amadurecendo pessoas. Declare comigo: eu recebo o amadurecimento de Deus na minha vida. Eu recebo o amadurecimento de Deus na minha vida. Irmãos, não tem nada melhor do que você estar maduro, você estar preparado, você estar apto e apta para viver o que Deus tem para você. Porque quando é grande, irmãos, Deus vai cobrar mais de você, porque quanto mais é dado, mais é cobrado. Quando é algo extraordinário que o Senhor tem para fazer na tua vida, mais, maior vai ser a cobrança, mais vai ser cobrado de você. Mas não se preocupe, porque Deus vai estar com você. Não se preocupe, porque Deus está te preparando. Nada que você está passando aí é para morrer, é para você ficar abatido, entristecido, ou para você ser excluído. Não, Pedro não foi excluído após negar Jesus. Mas aquilo ali foi permitido para Pedro entender que não era pela força do braço dele. Que não era porque Pedro era o melhor dos discípulos, porque não era porque Pedro falava muito, ou porque não era porque Pedro era o destaque, não. É porque Jesus o escolheu. E quando Jesus escolhe, a gente não entende muita coisa, não. A gente não vai compreender muita coisa, a gente só vai obedecer. Então escolha ser obediente, abaixo decanta. Escolha obedecer, porque é melhor obedecer do que sacrificar. Ali o Senhor mostra de uma forma poderosa que estava com Pedro. As pessoas estavam reconhecendo, aleluia, porque o próprio Jesus disse que coisas maiores a gente faria no nome dele. Isso estava acontecendo na vida de Pedro. Mas depois que o velho Pedro ficou para trás, depois que o velho homem foi transformado em um novo homem, eu vejo que o Senhor está trazendo transformações para pessoas. O velho homem está sendo transformado em um novo homem, a velha mulher está sendo transformada em uma nova mulher. Deus está transformando você, porque não vai, irmãos, ter como o Senhor colocar vinho novo em odre velho, porque ele rompe. Quando acontecer a fermentação do vinho, ele não vai suportar e o odre vai romper. Mas ele coloca vinhos novos em odres novos. E o Senhor está fazendo de você um novo, aleluia, uma nova pessoa, um novo odre. Então agradeça a Deus.
Agradeça porque Deus é contigo. Agradeça porque foi Deus que te escolheu. Agradeça até por essa preparação, porque coisas grandes o Senhor tem para fazer na tua vida. Ele vai acrescentar muita coisa aqui na terra, na tua história, mas Ele está mais preocupado em você ir morar no céu. É por isso que Ele está te preparando tanto. Aí você olha e diz: por que para fulano e para ciclano é mais fácil? Pois é, mas será que eles estão passando pela preparação que você está passando? Então passe pela preparação, para que Deus assim te prepare não somente para ganhar bênçãos na terra, mas que Ele também te prepare para ir morar no céu. Se você crer nessa palavra, declare amém, que Deus te abençoe e Deus está te preparando para viver o novo da parte dele. Deus te abençoe.